Flamengo, não moro no Rio, não sou associado, não tenho essa pretensão. Eu vi quando o Bate, no dia que depois, o Bate falando sobre isso, na verdade foi feita uma pergunta para ele, houve até uma insistência com relação a isso, e aí ele disse que, ah, mas ele poderia ser o Rodrigo Caetano e tudo. Até depois eu falei com o Rodrigo Caetano, falei, porra, isso aqui é loucura, cara. Pô, pelo amor de Deus, daqui a pouco vai ter um filho da puta dizendo que eu tô cavando o lugar do cara. Sempre tem, então eu falei, olha, nada a ver, meu negócio não é esse, é o outro, eu tô aqui fazendo o meu trabalho. É, o que ele disse, eu acho, foi que eu poderia, se fosse o caso, que não é colaborar lá no Centro de Inteligência, porque eu sou comentarista de futebol, né? Eu vejo futebol daqui, do mundo inteiro, leio, acompanho, me informo, converso com pessoas, então naturalmente eu, como poderia ser qualquer outro comentarista com o meu perfil, alguns até muito mais talhados para isso, que são mais táticos, que investem mais nessa questão de observação do que eu sou um comentarista que gosto dessa parte, mas minha área é mais abrangente. Eu sou um repórter, eu apuro muita coisa, eu falo com gente de todos os clubes que eu posso. É, e essa questão do Flamengo, que nós estamos num ambiente de torcedores e falando de um clube. Aqui somos monotemáticos, né? Lá no canal vocês vão ver que é diferente da ESPN, eu sigo, evidentemente, a pauta dos programas. Mas mesmo no canal, eu pus essa semana um vídeo que alguns rubro-negros não entenderam, mas paciência, se não querem entender, falando sobre a questão do Vasco. Tá mal e tudo mais, porque me foi perguntado outro dia no programa para um companheiro, se o Vasco rebaixado deixa de ser grande, eu fiquei com isso na cabeça. Eu falei, pô, não vai deixar de ser grande. Por quê? Porque o Vasco tem uma torcida muito grande, acabei de falar com a torcida do Flamengo. Então o Vasco é grande rival do Flamengo, que é fundamental para o Flamengo, porque o Flamengo é fundamental para o Vasco, ele não vai deixar de ser grande. Porque a torcida não vai deixar. E o Vasco mostrou isso nesse jogo recente contra o São Paulo, contra o Palmeiras, voltou o estádio, foi lá, foi um time ruim. Né? Ganhou um jogo, perdeu o outro, ainda está correndo de rebaixamento. Mas estão lá. Se fosse o Flamengo, seria igualzinho. Porque o futebol é apaixonado. Eu sou um comentarista, um jornalista, sou contra o futebol moderno. Aqui, até, ó, contra o futebol moderno. Casual futebol, meu amigo Pedrão, um cara muito bom. O Maradona, quer dizer, pô, que também é dele, meu parceiro. Então, porra, o que acontece? Eu sou um cara que sou contra a caretista do futebol, sou a favor da festa da arquibancada, não sou contra a torcida organizada, mas sou contra as ações criminosas que envolvem grupos de torcedores, é claro, mas defendo a existência delas no formato que fosse limpo da criminalidade, o que tem sido inviável porque a gente vive num ambiente criminoso, né? O Brasil é líder mundial do ranking de homicídios. Você quer que a torcida organizada seja o quê? De suíço? Não, não é. É brasileiro, bicho. Aí tem bandido no meio, tem picareta, tem ladrão, e tem gente boa. Então, a torcida organizada é um microcosmo da nossa sociedade. Mas eu sou um cara que eu tenho esse perfil. Você tem uma ideia, hoje, quando eu recebi aí a notícia do prêmio e tal, fiquei sabendo até por um colega na redação, logo depois me chegou um WhatsApp de quem? O cara que é assessor de imprensa da Gaviões da Fiel. Mandou uma mensagem bacana para mim, parabenizando. Pô, mano, legal, pô, Peraré, você é um cara que defende a gente, defende e tal. Politiano. Eu tenho algumas pessoas que conversam comigo, são da Mancha Verde. Caras que são mulher, filho, família, não são malucos, não são assassinos, entendeu? Então, eu sou diferente de muitos colegas. Eu tenho meus pontos de vista. E eles se estendem além do Flamengo. Agora, é claro, estamos aqui falando sobre o Flamengo especificamente. O tema é o clube. É óbvio que o Flamengo, para mim, tem um olhar diferente, porque, como diria João Saldanha, eu não sou filho de chocadeira, eu tenho meu time. Mas, evidentemente, isso não significa que eu torça para que os outros vão mal, não significa que, pelo contrário, eu acho que os outros têm que estar bem. Se os outros estão bem, todos vão ficar bem. Não é possível todo mundo ficar igual ao mesmo tempo. Mas o futebol ruim, que é outra coisa que eu tenho falado, que se joga no Brasil, a mediocridade do futebol, os times grandes em decadência, isso não é bom para ninguém. Isso é ruim para os torcedores, é ruim para mim, como jornalista que trabalha com futebol, né? Não é bom. Até para a questão do meu trabalho, não é bom. Para trabalhar e para o mercado de trabalho, é ruim para todo mundo. Então eu agradeço as palavras, eu fico feliz, orgulhoso de ouvir, muito sensibilizado, mas eu só quero deixar isso claro, a minha posição não é uma posição só com relação ao Flamengo, com relação a tudo. Se você me perguntar sobre o sócio torcedor do Vasco, eu vou falar a mesma coisa que eu falei agora do Flamengo, a mesma coisa, porque o Vasco, por exemplo, se alguém já foi em Manaus, sabe, você vai em Manaus, você também de Vasco. Manaus é a capital mais remota do Brasil, você só chega de avião, de barco leva uns 50 dias, pô, não tem como chegar de carro, é um lugar difícil, de difícil acesso. É Flamengo e Vasco lá, né? Não tem mais.
Paulo tem muita torcida. Tem a Corinthians, tem a Palmeiras, tem a Internacional, é Flamengo e Vasco. Fica a quantos quilômetros do Rio de Janeiro? Tem 3 mil, 4 mil, 5 mil, 10 milhões, não tem mais. É outro planeta. Longe a beça, os caras são Flamengo e são Vasco. Então, se eu estivesse no programa aqui de Vascaíno e fizesse a mesma pergunta, eu diria a mesma coisa. E acho que isso vale para o Corinthians, para todos os clubes grandes de torcida nacional. Vale para todos eles. E o Flamengo, ele tem um diferencial. O Flamengo enche estádio aqui em São Paulo. Eu desafio qualquer clube a, num jogo normal, sem ser uma final, um jogo de grande apelo, a encher um estádio no Rio de Janeiro, do tamanho do Pacaembu, como o Flamengo encheu. Paulo. Aqui em São Paulo, o Flamengo é a quinta torcida. É a quinta torcida. Contra o Santa Cruz e contra o Figueirense. Um dia. Uma torcida pequena, um dia. Ontem eu vi o amarelo. Embrulhou um pouco o estômago, porque eu não gosto daquela camisa. O rapaz caminhando orgulhosamente lá de peito estufado, amarelo. Quase falei para ele, pô, essa aí podia ser a outra. Por que você comprou essa? E aquela camisa não dá, né? Aquela camisa é uma zica danada. Mas é legal, pô, todo dia alguém com a camisa do Flamengo. Todo dia você vê. É quase impossível não ver. Então o Flamengo é um clube de fato diferente. Eu vou falar como rubro-negro. O meu maior orgulho é saber que o Flamengo tem torcedor em todos os cantos do Brasil e que pessoas pobres e humildes, especialmente que nunca foram ao Rio, que moram muito longe do Rio, são apaixonados pelo clube. Isso, para mim, é o principal. Para mim, isso vale mais do que um título, às vezes. Para mim, esse é o grande título. Eu tenho orgulho danado disso, como torcedor do Flamengo. Acho isso maravilhoso. Os invejosos, porque a Rádio Nacional, a TV Globo, podem falar o que quiserem. Podem falar o que quiserem. É um fenômeno que não tem explicação. E eu não deixo de reconhecer, já falei outras vezes, falei no ar outro dia, fui xingado por torcedores do Flamengo, que, apesar disso, o clube popular do Rio de Janeiro, que o primeiro clube popular do Rio de Janeiro foi o Vasco, que aceitou exatamente. O mesmo, que ergueu o Flamengo na marra, né, e que o Flamengo, na época, era um clubinho da Zona Sul, como os outros lá também, o Fluminense, o Botafogo, né, dos bonitões da Zona Sul. Depois o Flamengo tem uma virada. Isso é a história do clube. Depois as coisas começam a mudar e o Flamengo vira um clube realmente popular. Aí vem Leôndias, né? Vem Domingos, vem Zizinho. Aí o Flamengo começa a ter a sua fase em que ele vira um clube popular e um fenômeno nacional. Mas, enfim, se os outros não se conformam, paciência. Aqui tem algumas pessoas que não se conformam. Para mim, como rubro-negro, eu acho isso a coisa mais legal. Como rubro-negro, que frequentou o Geraldo Maracanã, que já vibrou com muitos gols ao lado de gente que eu nunca vi, que eu não conheci, gente com mais dinheiro, com menos dinheiro, gente pobre, gente desempregada. Xinguei muito jogador na beira do campo. Fui muito na geral de chuva, sábado à noite, quarta à noite, tomar chuva na cara e voltar para o interior de madrugada. Então, eu vivi muito isso. Isso faz parte da minha vida. E eu acho que saber que você tem torcedores do Flamengo em todas as partes é a coisa mais bacana, é o grande patrimônio. E deveria ser a maior razão de orgulho de qualquer pessoa que se meta a comandar o Flamengo. Não é o clubinho da Zona Sul, não é o Parquinho, não é a piscina, não é o CTE, que é legal, é importante, fundamental, tinha que ter, que bom que tem, parabéns à administração atual, lá o Bandeira, todos, o Vrobel, né, que tocaram adiante do projeto, muito bom, poderia ter colocado esse dinheiro um monte de perna de pau, não ganhar nada do mesmo jeito, não fazer o CTE, como antes, mas fizeram o CTE, estão de parabéns, ótimo, não conheço o CTE, talvez agora possa ir lá conhecer, antes não, porque não, porque ele me convidou, inclusive, sempre foi muito educado comigo, mas eu queria deixar passar. Vai que chegou lá, eu tropeço alguma coisa, né? Mas, a partir de janeiro, de repente, eu vou lá conhecer com todo o prazer, como eu já conheço aqui o Rio de São Paulo, que é muito bom, conheço o Paranaense e de outros clubes.